Fala galera que assistiu meu canal, tudo bom com vocês? Então galera, eu estou aqui hoje com a minha esposa e nós viemos aqui agradecer a Deus, né? Aonde? No monte de oração. Glória. Agradecer a Deus a por Deus. Esse ano de 2020 e por esse ano de 2021 que nós entramos. Queremos desejar a vocês o quê? Um feliz ano novo. Feliz 2021. E que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Muito obrigado por estar nos acompanhando aí, acompanhando o nosso canal, deixando aquele like. Muito obrigado, né? Que esse ano seja um ano de muitas bênçãos. A palavra de Deus diz que o homem pode fazer planos, mas a resposta certa vem? Vem de Deus. Então nós podemos fazer planos para esse ano de 2021, mas a resposta certa vai vir dos lábios do Senhor. Então nós temos que colocar a nossa vida diante de Deus, né? E fazer com que a vontade de Deus ela se cumpra na nossa vida. Então nós temos que buscar a Deus, colocar todos os nossos projetos diante do Senhor, porque a resposta certa vai vir dEle. Então coloque sua vida diante de Deus nesse ano de 2021, se apegue com Deus, com fé e com certeza, porque a vitória é certa, não é verdade? É isso aí, gente. Então busque primeiro a Deus e as outras coisas serão acrescentadas em sua vida. É isso aí, olha que gentil bom. Aqui tá muito bom. Então é isso aí, galera. Deixe seu like, se inscreva no nosso canal aí e até próximo vídeo, esse ano seja um ano de bênção!